E dando sequência à nossa agenda, anuncio agora a apresentação do selo Abracan de conformidade, apresentado pela presidente executiva da associação, senhora Kelly Galego Massaro, e pelo senhor José Augusto Varanda, presidente da comissão de ética e integrante do comitê assessor da Abracan. Por favor, Kelly. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui apresentando esse projeto que nós trazemos como selo de conformidade da Abracan. Bom, trazer para vocês o histórico dessa governança, que foi a criação e a consolidação desse trabalho. Desde 2017, nós criamos políticas institucionais a serem observadas pelos associados. Depois demos início ao programa de certificação dos colaboradores, implantamos o comitê assessor e ali demos início à discussão da gestão independente da associação. Já no começo de 2018, nós fizemos a reforma estatutária, que deu a introdução para a gestão profissional, dando independência para toda a gestão e relacionamento institucional da Abracan, seja com mercado, reguladores e agentes representatividades das classes. Depois nós fizemos o reforço do programa de certificação, que hoje é com a Fundação Getúlio Vargas, uma das mais conceituadas entidades certificadoras. E aí, culminamos com a implantação da comissão de ética também independente, que era um grande objetivo que a gente pudesse ter uma gestão independente da comissão. Seguimos então para a implantação da ouvidoria compartilhada, que hoje nós temos tanto a ouvidoria como o canal de denúncias, que a gente, como agentes obrigados pelo Banco Central, temos que ter. Então, dentro da associação, nós temos esse canal compartilhado. Seguimos a governança em 2019, efetivando então a primeira executiva, a presidência executiva e conselho independente da Abracan. No caso, o conselho continua sendo ainda membros do mercado, entretanto, com uma presidência executiva, que foi consolidada naquela governança onde imaginávamos a transparência para a continuidade da associação. Nós criamos então o comitê de compliance. E nesse comitê de compliance, nós fizemos inúmeros trabalhos, sejam reformulando, reestruturando, fazendo manutenção às políticas institucionais, dando continuidade já das outras ações que estavam em andamento, no caso também da certificação, normas e com todos as questões que nós entendíamos que precisava ser avaliada por um comitê independente também. Hoje nós fizemos, agora, ainda em 2019, nós demos início ao processo de monitoramento do mercado, que fizemos a interligação com a gestão e com a comissão de ética. Então, toda a tratativa que resultou dessa ação foi canalizada para a comissão de ética, que foi tratada de forma exclusiva, individualizada e sigilosa para com os associados, aqueles que estiveram diretamente ligados com resultados desse monitoramento. Chegamos então em 2020, esse ano tão desafiador, tão complexo que estamos vivendo, com a criação do Comitê de Remessas Institucionais, que resultou da absorção da ABM Transfer, que foi um prazer poder agregar os trabalhos que já eram desenvolvidos pela associação, mas com a efetiva absorção da ABM Transfer dentro do universo da Abracan. Então, tivemos a implantação dos fóruns, que resultou de um acordo de cooperação técnica com o Banco Central. Nesse acordo de cooperação, nós criamos dois fóruns, necessariamente com viés de câmbio, entretanto com necessidades e perfis diferenciados, porque lá existia a necessidade de ter os bancos e as corretoras com complexidades diferentes e discussões. Então, ele tinha como proposta básica de tratar com o DECOM questões permanentes, junto à diretoria, com
com os membros da Abracan, que levariam através do departamento DECOM essas comunicações, seja de dentro para fora, que a gente pudesse ter uma constante discussão, para que a gente tivesse um dinamismo ainda maior do relacionamento com o Banco Central. Esse fórum foi extremamente muito bem recebido pelos associados, os dois fóruns, os dois ambientes. Com ele, a gente conseguiu trazer propostas de soluções, de discussões, de forma mais imediatista, no sentido da interligação mais rápida, na comunicação com o regulador e mercado. O foco dele é sempre debater, identificar, buscar soluções e obter resultados para os problemas. Bom, os objetivos... Volta para mim, por favor. Os objetivos deles é a gente sempre debate as ideias, promove as melhores práticas, estimula a evolução do mercado de câmbio, fomenta o alinhamento interpretativo das normas, analisa tipologias, tendências de negócio e disseminação no mercado, identifica e avalia riscos de LDFT e estimula a conformidade com as normas. Até agora, as reuniões que nós tivemos foi bastante produtiva, no sentido, um ambiente foi criado o selo, no outro ambiente a gente tem tido inúmeras discussões no sentido da 3978 e também do PL de câmbio. Então, a gente já está trabalhando na interpretação, mesmo antes da norma entrar em vigor, no caso da circular da 3978, foi feito no Fórum das Corretoras um amplo debate e discussão para o alinhamento e o entendimento desse normativo recente. Bom, no Fórum dos Bancos, como eu falei, são dois fóruns. No Fórum dos Bancos, a gente iniciou as discussões para o selo. Foi discussão que nasceu no fórum por parte daqueles membros que lá estavam, no intuito de trazer uma solução, uma iniciativa conjunta com a Abracan, no sentido de tirar as assimetrias e trazer uma isonomia para os players de mercado. Então, com isso, a gente buscava garantir a efetividade e autorregulação do mercado, todas elas já existentes pelo Banco Central, estabelecidas pelo Banco Central, e aquelas que viriam com a 3978. Buscando sempre melhorar a imagem, a questão da imagem, permitindo mitigar os riscos que existiam por parte dos bancos ou mesmo dos agentes na corresponsabilidade, e permitindo sempre buscando o alinhamento com a 3978, que era um divisor e um marco na questão de PLDFT. Vamos lá, pode passar? Bom, a nossa expectativa, eu vou deixar essa frase aqui, é que o selo da Abracan deverá representar um verdadeiro divisor de águas na história do mercado financeiro, atestando a conformidade dos controles e procedimentos, estimulando a adoção de melhores práticas pelas instituições autorizadas a operar em câmbio, medindo o processo executado por auditoria independente de reconhecida reputação. Então, a ideia, a perspectiva do selo é que a gente traga um processo de revitalização para o mercado, um processo que faça com que a imagem do segmento seja sempre enaltecida. É um segmento bastante saudoso, no sentido de tem décadas de história, e que a gente busca a representatividade da excelência que as corretoras prestam para o mercado de câmbio, no caso, as corretoras, que é a primeira série do selo. Então, agora eu vou passar antes de passar a palavra para o Povo Varanda, a gente já ficou bastante satisfeito, nós tivemos já a adesão do Banco Bradesco para a iniciativa, bastante se filiando à Abracan, através da corretora Kirton, e tivemos também já três solicitações de ontem para hoje, já para início do processo da auditoria. Auditoria essa, que não tem efeito punitivo, tem efeito de gestão, de melhoria de controles, onde serão apontados todos os pontos que devem ser melhorados, que devem ser equacionados e que terão oportunidade de serem feitos durante esse processo. Então, eu passo a palavra para o Varanda, que vai falar um pouquinho para vocês do desenvolvimento. Na sequência, a gente tem uma mesa redonda onde a gente vai poder discutir com todos os... com toda a audiência aqui, a questão do desenvolvimento e aplicabilidade da ação.
Varanda. Boa tarde. Bom, para os que não me conhecem ainda, né? Eu vou fazer uma. Para que acho que ainda estou sem imagem, né? Varanda, boa tarde. Você consegue abrir o vídeo, por gentileza? Agora acho que Obrigada. estão todos me ouvindo bem? Então, Sim. antes de mais nada, antes de começar a apresentação, eu sei que como é um evento grande, que tem muita gente do mercado, talvez não me conheça, fazer uma pequena apresentação, aquela indispensável que todo mundo já conhece bem, né? Bom, mas é, o meu DNA é do Banco Central, né, onde eu trabalhei 36 anos e também tive uma experiência mais ampla, que eu tive cedido também nesse período para o Ministério da Fazenda, na suplantação do Secretário de Tesouro, planejamento, Casa Civil. Na Casa Civil, inclusive, eu participei da coordenação do projeto de criação do Ministério da Defesa e acabei indo fazer a implementação do Ministério da Defesa. Mas, retornando ao Banco Central, em 2003, eu, como adjunto lá da Secretaria Executiva, eu contribuí com várias outras ações e, especialmente, com a implantação da Comissão de Ética lá no Banco Central. E durante 7 anos eu exerci a coordenação da comissão. Na aposentadoria, que já tem 7 anos, ela coincidiu justamente com o momento crítico, né, da Operação Lava Jato, quando as primeiras ações começaram a ser desvendadas e trouxeram a público um esquema de corrupção em níveis completamente alarmantes, né? Então eu percebi que eu precisava continuar dando uma contribuição para tentar minimizar esse efeito perverso da corrupção. E aí comecei a fazer trabalhos na área de governança corporativa, de fortalecimento ou introjeção da cultura ética em organizações, né? Sejam elas públicas ou privadas, porque eu acredito muito que essa é a base, né, para uma instituição se considerar íntegra e conseguir sustentabilidade, especialmente a questão da sustentabilidade. Aí vim para Abracan colaborar com a Kelly no momento justamente dessa migração, né, do formato de ajudei nessa migração do formato de gestão da associação, né, e na implantação da Comissão de Ética Setorial Independente na Abracan. Bom, feita essa breve introdução, né, eu vou continuar aqui a exposição que a Kelly iniciou. Bom, primeiro dizendo que a questão do selo, né, ela surgiu a partir dessa constatação. Quer dizer, como a Kelly mencionou, no fórum de bancos, começou-se a debater sobre essa questão de necessidade de ajustes, né? E o que foi uma das constatações que foram feitas é que, nos últimos 6 anos, né, nós tivemos aí 14 liquidações, 14 instituições de nível de corretoras foram liquidadas, né? E as multas chegaram a mais de 600 milhões de reais, né? Então, isso demonstrou que essas sucessivas falhas nos controles, nos processos internos inadequados, né, elas penalizaram severamente as instituições não bancárias, especialmente no mercado de câmbio, né? Mostrou que as instituições vinham trilhando, né, um caminho muito perigoso, né? E muitas vezes levando à extinção da própria instituição, né? Mostrou que o custo de observância, de fato, é muito alto, né? Eu sempre falo isso, o custo de observância para uma instituição pequena, uma instituição de câmbio, ele é desproporcional, né? Mas, embora ele seja muito alto, o custo da inobservância é insustentável, né? Isso está demonstrado aqui, 14 instituições liquidadas e mais de 600 milhões de multas. Quer dizer, então, o prejuízo foi muito grande, né? Vultosos prejuízos, inabilitação de administradores, né? E um impacto muito significativo, um impacto negativo no segmento como um todo, né? Quer dizer, a partir de um problema, às vezes, vamos dizer assim, localizado em alguns agentes, mas todo o segmento acaba tendo esse tipo de mancha, né? E
colocando, inclusive, em risco a própria sustentabilidade de muitas das instituições. Então, essas falhas acabaram resultando num elevado risco também aos bancos, né? Porque os bancos que dão suporte às operações, né? Seja no fornecimento de banknotes, seja no acesso a esses CMS. Né? E, por sua vez, também a própria Abracan via frustrada a sua política institucional. Quer dizer, a política institucional da Abracan foi subscrita pela maioria dos associados, mas a Abracan não tinha um poder de enforcement. Né? A Abracan, como associação, ela não tem esse poder. Então, não, e tampouco pode obrigar também que as instituições sejam associadas. Né? Então, a gente sempre vendo no mercado instituições, muitas vezes não associadas à Abracan, fazendo coisas erradas. Bom, então, esse diagnóstico, né, de deficiências no mercado, né, motivou, então, o debate justamente no fórum, né, entre os bancos. Né? Foi o primeiro debate que surgiu. E aí começou a surgir essa ideia da criação de um mecanismo que pudesse garantir, né, de alguma forma, que de fato há controles, e os controles são adequados, né, controles, processos internos, né, eles são adequados e eles estão em conformidade com as normas cambiais e especialmente agora com as normas de PLDFT que estão sendo reformuladas, né, pela 3978. Bom, essa iniciativa ela tem que ser vista também como uma resposta à intensificação da própria ação do Banco Central. Como mostramos, né, o Banco Central vem intensificando a sua ação e a tendência é intensificar ainda mais. E a tendência é, inclusive, cobrar ainda mais em função dessas mudanças agora da 3978. Né? E ela converge também para os esforços na preparação da avaliação do GAFI, que está prevista para iniciar, né, no próximo ano. Ela estava prevista para ter iniciado agora em 2020, já era para estar sendo gerado o relatório agora no início de 2021, mas com a pandemia esse processo foi atrasado num ano. Bom, além disso, né, a ação também permitirá endereçar uma solução para essa falta de efetividade que eu mencionei das políticas institucionais da Abracan, né? Que, como eu falei, foi um processo de adesão, foi voluntária, a maioria dos associados, mas que a Abracan não tinha como monitorar, acompanhar. Né? E também um outro efeito positivo, né, da iniciativa é contribuir para mitigar o de-risking, né, em relação às instituições que atuam nesse mercado. Quer dizer, então, há uma expectativa muito, muito forte, né, de que essa ação venha a ser conhecida pelo mercado internacional, através do GAFI, através de outros organismos internacionais, essa ação seja levada a conhecimento dessas entidades, desses organismos, e isso tudo possa, então, começar a trazer uma resposta efetiva, né, para a questão do de-risking. Mas, ainda assim, foram outras metas que também foram consideradas nesse processo. Né? Primeiro, é essa condição que a Kelly mencionou, né? Que é prestar um assessoramento profissional às instituições, né? Um assessoramento profissional, para que elas possam ter uma certa segurança de que todo o processo que eles estão preparando, quer dizer, imagino que esteja sendo preparado durante todo esse ano, né? Porque a circular é de janeiro e vai entrar em efetividade agora em outubro, hoje, a instituição não tem uma segurança de que tudo que ela fez, de fato, está de acordo com as exigências do Banco Central. Então, é uma forma que se encontrou de prestar esse tipo de assessoramento, né? Por uma empresa de muita qualidade, que nós vamos mencionar a seguir, de uma forma muito profissional. Estimular também a adoção das melhores práticas nacionais e internacionais, como a Kelly já mencionou. E também disseminar, né, o uso de técnicas de monitoramento dos pontos de venda. Né? Porque hoje ainda há também
instituições que não estão fazendo esse monitoramento, ou estão fazendo de forma incipiente. Outras não, outras instituições já estão adotando esse monitoramento e até no trabalho que nós realizamos ano passado, a Abracan realizou, muitas instituições agradeceram, né, essa contribuição da Abracan e disseram, não, nós vamos também adotar uma ação própria nossa, porque foi muito boa, né? Mostrou, de fato, algumas fragilidades. Né? Bom, criamos aí, então, também uma estratégia para a efetividade desse instrumento. Né? Primeira coisa é que esse instrumento ele não é imposto, não haverá nenhuma imposição, seja pela Abracan, seja pelo Banco Central, não. Ele é um instrumento que deverá ser uma exigência do próprio mercado. Né? Então, há um compromisso dos bancos em também se submeterem à aferição desses mesmos requisitos. Logicamente, nós vamos ter que trabalhar ainda nos requisitos para o selo específico de bancos, né? Mas serão requisitos possivelmente até mais exigentes, né? E eles vão se submeter a esses requisitos, né? E também vão cobrar a obtenção do selo para manutenção do relacionamento com os parceiros e agentes de mercado. Então, vamos dizer assim, a cobrança do selo não é de nenhum órgão, né? Seja um órgão público como o Banco Central, ou algo supervisor, seja da associação. Não, é o próprio mercado, é um instrumento que o próprio mercado vai exigir. O interesse também, outra questão da estratégia, foi o interesse de todos no nivelamento das condições de competitividade. Né? Hoje, a gente vê que no mercado ainda tem aqueles que insistem em operar com menor custo de observância em desconformidade com as normas. E isso acaba ocasionando, né, uma tremenda situação de assimetria, né, nas condições de competitividade. E aí, então, a ideia é dar um basta a isso, né, dar um basta aos que querem continuar operando em desconformidade com as normas, né, e que provocam esse tipo de concorrência desleal. Né. Acabar com uma prática corriqueira, que a gente escuta muito, isso é, todo mundo que está no mercado sabe que existe, né, de que alguns agentes, algumas, ficam oferecendo a operação, que não é uma operação correta, é irregular, ficam tentando passar e até que alguém aceita. Né? Então, fica aquela ciranda no mercado até que alguém aceita. Esse que aceitou, normalmente, não tem, né, os mesmos controles, né, e tá fazendo uma concorrência predatória no mercado. Além de tudo, está jogando o mercado na vala de lavagem de dinheiro, coisas desse tipo. Outra questão também que se pautou é não incluir a avaliação de questões prudenciais ou contábeis, né, na avaliação do selo. Né? O selo não é uma auditoria interna, não é um processo de auditoria interna, não vai checar contas, não vai checar questão de capital, nada disso. Né? O roteiro do selo, ele está restrito às questões da 3978 e algumas questões que são derivadas das normas de câmbio, né? Evitar algumas operações que também regulares, que também ocorrem no mercado. E a outra questão é a consolidação e aprimoramento desses mecanismos de monitoramento do mercado, que eu falei também sobre falei agora um pouco antes sobre isso. Bom, e aí esse selo ele foi dividido em três séries, né? A série 1000, que vai ser destinada aos bancos que operem em câmbio, qualquer banco, não só os bancos que são associados à Abracan. A Abracan hoje conta com 12 bancos associados. Eram 10 até alguns dias atrás, mas já dois novos bancos aderiram, se filiaram agora recentemente. Mas não só esses, a ideia é que todos os bancos, a Abracan tem feito um trabalho, já há conversas com a FEBRABAN para mostrar a validade, a importância desse mecanismo, e até agora a adesão tem sido muito boa. Né?
Então, há a expectativa de que esse selo, lógico, isso é um processo, isso não é uma coisa de imediato, né? Até o processo da própria obtenção do selo, que nós vamos mostrar agora à frente, vocês vão ver que também é um processo, não é nada assim para acontecer de hoje para amanhã, mas ao longo do tempo a ideia é que esse mecanismo se consolidando, ele vai ser cobrado por todos os agentes de mercado. A série 2000, então, é a destinada a corretoras e CTVMs, ZTVMs, né, que operam em câmbio. É por ela, que, inclusive, que o trabalho se inicia, como eu vou mostrar agora no cronograma mais à frente. E a série 3000, que vai ser destinada aos correspondentes cambiais. Embora que na série 2000 já há um trabalho em cima dos correspondentes que estão vinculados aos corretores, que é a maioria, né? Bom, e aí então, como eu falei, temos aí o cronograma de implantação, né? Esse cronograma, ele foi elaborado com base numa estratégia gradualista, como eu falei, né? não haveria como implementar tudo de uma vez, porque senão até o congestionamento de processo de auditoria seria muito grande, né? E também houve também uma abordagem com base em risco, né? Que é um preceito da própria 3978, a abordagem com base em risco. Então, entendemos que se começássemos pelas corretoras e, como eu falei, por via indireta, pegando os correspondentes dessas corretoras, pelo menos assim, entendendo como é que a corretora está lidando com o seu correspondente, como é que ela seleciona, como ela monitora o seu correspondente, né? Nós já estaríamos fazendo, no ponto de partida, um trabalho muito importante. Então, hoje é o lançamento do selo da série 2000. Né? Primeiro de fevereiro, o selo para a série 1000, para bancos. Então, a partir de 1º de fevereiro, conta o prazo para bancos. E a partir de 1º de março, o prazo para os correspondentes. Como cada uma dessas séries, né, terá um prazo de 180 dias para obtenção do selo, então o da série 2000 para corretoras encerra no dia 31 de março, de 2021, né? E o selo para a série de bancos no dia 30 de julho de 2021 e o selo para a série de correspondentes no dia 31 de agosto, também de 2021. Então, veja, é um cronograma bem suave de implantação, não é para ser nada assim... Quer dizer, vamos dar mais tempo até para os correspondentes se prepararem, né? Só vamos começar a iniciar a contagem do prazo de 180 dias para correspondentes no dia 31 de março, né? Então, os correspondentes que são, de fato, o lado mais frágil do processo, por serem entidades pequenas, né? Empresas pequenas que a gente conhece, a gente sabe, que tiveram também um impacto maior, até talvez nesse momento da pandemia, eles terão um prazo maior, né? Por isso se colocou eles como a última série. E os bancos é aquela questão também que nós precisaríamos de mais tempo para fazer essa articulação com os grandes bancos, os bancos comerciais, para que a partir de 1º de fevereiro a gente possa incluir todos, né? Processo de auditoria. Então, a auditoria, ela vai aferir a existência e a adequação das políticas, né, dos processos e dos controles de cada avaliado, tá? E vai conceder uma nota a cada um deles. Então, vocês vão ver, hoje já está disponível, nós já colocamos no hot site do selo o regulamento. Há um regulamento, vou falar mais à frente sobre o regulamento, e lá, então, tem a forma de aferição, tem os 11 requisitos para esse selo série 2000, há um roteiro com 11 requisitos de conformidade, e para cada um desses 11 requisitos, a auditoria vai fazer a avaliação e vai pontuar de acordo com o critério que está lá no roteiro. Vai conceder nota, a nota tem faixas, e
lá tem explicitado qual é o critério para pontuação. Bom, a auditoria, então, se encontrar deficiências, né, ela vai apontar essas deficiências para o avaliado, né, vai receber um relatório, todo avaliado vai receber um relatório completo, né, desse processo. Ela vai apontar as deficiências, vai indicar o que que ela precisa, o que que a instituição ou a entidade, no caso correspondente, precisa fazer para se ajustar, né? E esses ajustes vão ter que ser feitos dentro de um outro prazo que eu vou mencionar a vocês, né? Evidentemente, se for um ajuste pequeno, né, uma coisa pontual, é muito tranquilo a possibilidade do avaliado negociar com a... E se ainda houver prazo, né, se houver prazo suficiente, estiver dentro desse cronograma dos 180 dias, o avaliado pode negociar com a empresa e pedir, olha, eu preciso de mais 15 dias, de mais 20 dias para ajustar isso daqui. Se estiver dentro do prazo, isso é bem possível. Então, a empresa não encerra, né, a auditoria, não faz o relatório final e aguarda esse ajuste. Então, isso tudo é flexível, como é qualquer processo de auditoria. A gente sabe que isso ocorre em qualquer processo de auditoria. Antes de fazer o relatório, poder fazer algum ajuste para já não constar aquela deficiência no relatório. Bom, com relação ao compartilhamento de informações, isso é outra coisa muito importante, outra questão muito importante que foi considerada como assim, condição sine qua non para esse processo. É que a Abracan não terá acesso às informações dos auditores. A Abracan apenas vai receber dados agregados sobre a avaliação final, né, para que a gente possa saber se atribui ou não atribui o selo, né, se a instituição vai ter o selo ou não vai ter o selo. Mas todo o relatório detalhado será da própria instituição. Ela recebe, né, esse documento, recebe esse subsídio, como eu falei, é um processo de assessoramento mesmo, não só de avaliação, né? Não tem nenhuma questão punitiva, quer dizer, evidentemente que se a instituição ou o correspondente não se ajustar, ele poderá ter os negócios dele prejudicados pelo próprio mercado, mas não há nenhuma punição, né, efetiva. Então, ela vai receber esse relatório e aí a instituição, inclusive, com esse relatório, de posse desse relatório, ela também poderá, ou ela mesmo, elaborar o seu próprio relatório de efetividade, que está previsto na 3978. Né? O primeiro relatório só vai ser cobrado pelo Banco Central em março, mas pode ser que a empresa, a instituição já... Pode ser, não. O recomendável, né, é que a instituição já esteja providenciando esse relatório a partir de determinado ponto e que vai coincidir, possivelmente, com esse calendário do selo. Então, ela poderá usar esses dados para o relatório de efetividade ou até encomendar à própria empresa de auditoria um relatório específico, né? Mas aí, evidentemente, é uma negociação privada entre as partes, não há nenhuma interferência da Abracan nesse processo. Só lembrando que ela pode aproveitar a sinergia, né, já gerada por esse trabalho para cumprir essa exigência do Banco Central, um custo certamente muito baixo, porque a empresa já está ali, já tem muitas informações, ela certamente poderá fazer um preço bem mais em conta do que uma instituição que fosse ter que fazer todo o trabalho, né? E, além disso, a empresa que nós credenciamos, houve também uma participação dela no nosso processo de economia solidária. Ela aderiu ao processo de economia solidária. Então, é possível, né, que ela preste até outros serviços, só não poderá acumular serviços porque, por exemplo, a 3978 veda que a auditoria interna faça o relatório de efetividade. Então, ela pode acumular menos esses dois. Ela não pode fazer a auditoria do selo, o relatório de efetividade e a auditoria interna, porque aí cria essa incompatibilidade. Bom, então, como eu falei, esses requisitos serão avaliados para cada série, né, e pontuados, então, de forma a testar
se de fato há a existência, né, daqueles controles e se eles estão adequados, né, se eles cumprem a finalidade dentro da nova norma de PLDFT, né? E também algumas questões de normas cambiais também que serão avaliadas, vocês poderão ver isso no roteiro. Bom, então, também já mencionei, mas reforçando, né, que será feita por uma auditoria, uma empresa de auditoria independente de renomada qualificação. Foi outra exigência colocada para o processo. Durante as reuniões do fórum, a Abracan foi, vamos dizer assim, desafiada, né? Olha, só temos condição de fazer um processo dessa envergadura, com essa responsabilidade, se a empresa for uma empresa de renome, bem conceituada no mercado. Então, nós fizemos um processo com 4 empresas. Foram 4 empresas nesse nível, as 4 empresas preenchiam essas exigências, né, de renome e de capacidade comprovada. O processo foi tão interessante, tão surpreendente, que todas as 4 empresas se empenharam ao máximo para serem escolhidas, de tanta importância, né, e relevância que eles mesmos deram, né? Eles perceberam a importância disso. E aí, com isso, houve a possibilidade da gente conseguir uma condição até financeira, né, de custo, muito, muito razoável. Muito razoável. Nós não tínhamos a expectativa que nós chegaríamos na faixa que nós conseguimos chegar. Para vocês terem uma ideia, essa expectativa era acima, né, num valor acima, mas nós conseguimos fazer uma negociação muito boa. E no final foi tão difícil decidir que nós tivemos que criar um processo interno de pontuação. Fizemos um questionário, né, onde a gente queria saber várias questões sobre o processo que eles iam utilizar para fazer essa avaliação. E aí pontuamos cada requisito desse para poder chegar à escolha ou à indicação da empresa que parecia ser a mais indicada, né? Essa empresa, ela vai ser, ela foi credenciada já no caso, né? Mas todo ano ela vai passar por um processo de avaliação. O contrato, o acordo da empresa com a Abracan, ele tem que ser renovado anualmente, justamente para que a Abracan possa verificar se a empresa está atendendo, né? Está cumprindo tudo que foi solicitado, se o processo naquele ano transcorreu de uma forma positiva, porque caso haja alguma conformidade, ou, enfim, alguma questão que não tenha sido feita a contento, a Abracan poderá fazer uma nova seleção, né, e escolher uma nova empresa. Agora, por que teria que ser uma empresa única, né? Porque só uma empresa única, primeiro, poderia chegar a um custo tão baixo, né? Porque ela teria, evidentemente, uma questão de escala, né? A economia de escala. E segundo, porque é importantíssimo ter a uniformidade do processo, né, de coleta e avaliação, e também uma isonomia, né? Não só a uniformidade do processo até um pouco mais fácil de trabalhar, mas como fazer a isonomia da avaliação. Né? Então, seria muito difícil, seria uma coisa. Então, certamente teriam instituições que iriam reclamar que a empresa foi mais rigorosa com ela do que foi com outro. Né? Então, para isso, a gente entende que só é possível fazer com uma única empresa. Vamos acompanhar esse processo, passo a passo, né? Embora a gente não, como eu falei, não interfira nos relatórios, mas o processo em si vai ser acompanhado. Antes dele iniciar, nós já estamos em reuniões constantes com a empresa para detalhar esse roteiro, né? E aí, quando o processo de fato iniciar, nós vamos ter um acompanhamento passo a passo dele, para de fato garantir que essas condições estão sendo cumpridas. Então, para o primeiro ano, né,
de parceria foi credenciada a empresa chamada Mazars. É uma empresa que não é das mais conhecidas, mas é uma das mais conceituadas no mercado. Está ranqueada entre as melhores. Tem um ranking nacional, tem um ranking internacional e tem um ranking nacional. Pelo ranking nacional, no Brasil, ela já está entre as melhores. Não é uma das Big Four, como o pessoal menciona no mercado, mas é uma das, vem logo a seguir das Big Four. Nós tivemos até a participação de Big Four no processo, de duas Big Four. Só que elas deram condições um pouco de preço um pouco acima, né? Mas também reduziram bastante, a partir da proposta inicial eles chegaram a reduzir bastante, mas ainda assim ficou um pouco acima. Além do que, nós percebemos que são empresas muito grandes, com uma estrutura enorme, e que o nosso processo dentro dessas empresas talvez não tivesse a mesma relevância que nós percebemos dentro da Mazars. A Mazars, de fato, se colocou uma equipe, o chefe dessa equipe é uma pessoa experiente, tem 30 anos de experiência nessa área de compliance, de investigação de fraude, é professor, acadêmico. Então, uma pessoa de muita, muita competência e responsabilidade que vai chefiar essa equipe. Vocês vão ter a oportunidade de ter contato diretamente com ele nos webinars. Quem participar dos webinars vai ter contato com pelo menos dois diretores da empresa. Essa empresa é de origem francesa, né, e hoje ela está presente em mais de 91 países, ou cerca de 91 países. Então, de fato, é uma empresa global. Bom, os scores e prazos. Né? O selo ele terá que ser emitido, como eu falei, em até 180 dias. Colocamos lá o cronograma, começando agora hoje, para a série 2000, até 31 de março. Então, todas as corretoras que desejem, evidentemente, obter o selo, teriam que já iniciar e concluir esse processo. Bom, isso vai valer para todas as séries. Né? Estou dando o exemplo da série 2000, que é a primeira, mas isso é a mesma regra para todas as três séries, e se no futuro houver outras séries, que pode acontecer, também terá essa mesma regra. E, evidentemente, só vai ser atribuído o selo para aquelas instituições que cumprirem, né, os requisitos mínimos por meio das notas e dos critérios que nós estamos divulgando no regulamento. Esse selo terá validade de um ano, né, e terá que ser renovado pelo mesmo processo. Então, a cada ano, aí a instituição já sabe o cronograma, a Abracan vai acompanhar esses prazos, né? Se houver dúvida, a instituição pode consultar. Não cabe à Abracan, isso está bem claro no regulamento, fazer um monitoramento, ficar ligando para, ou fazendo contato com a instituição, avisando, olha, vai vencer o teu selo, isso não cabe à Abracan. Mas a Abracan pode ser consultada, em caso de dúvida, qual é a data de validade de vencimento do selo. Agora, havendo deficiências, né? Como eu mencionei antes. O que acontece se houver deficiência? Bom, a instituição ela vai ter mais 6 meses para solucionar essas pendências. A única questão é que ela vai ter que se submeter novamente a outro processo de auditoria, porque, evidentemente, alguém, né, tem que atestar que aquelas deficiências foram sanadas. Mas ela tem 6 meses. Então, na verdade, a gente fala num cronograma de 180 dias, mas, na verdade, ele tem um prazo de até um ano. As instituições vão ter até um ano para se adequar. Agora, pode haver a pergunta, mas se eu não conseguir obter no primeiro prazo de 180 dias, eu não posso ficar mal vista no mercado? Pode, né? Pode. Aí é uma questão de mercado. O mercado, evidentemente, vai ter acesso a essa informação, se tem, se não tem, né? Vai saber que, certamente, a instituição não conseguiu obter o selo, e aí, evidentemente, pode haver algum tipo já de querer não mais fazer a operação, mas já ter algum olho mais
clínico, né, uma exigência maior, né, sobre aquela instituição. Mas, de qualquer forma, esse é o prazo, 180 dias para a primeira chance, até 180 dias, e mais 180 dias para a segunda. E também é o seguinte, não precisa a instituição ficar esperando, quer dizer, esses prazos são todos eles até 180 dias na primeira etapa e até 180 dias na segunda etapa. Então, se a instituição não conseguiu passar na primeira etapa, mas ela, um mês, dois meses depois, já resolveu o problema, ela pode pedir a nova auditoria e já obter o selo, se tiver tudo ok. Entendeu? Então, tudo fica sob o controle da própria instituição. Nós estamos colocando regras bem claras, mas quem tem o controle, quem vai estabelecer o momento certo para pedir a auditoria, é a instituição. Só lembrando, né, evidentemente, que a auditoria é única, né? Por mais capacitada que ela seja, por equipes que ela possa ter, possa agregar para esse processo, pode haver um processo interno de remanejamento, agregar mais gente e tal, mas tudo isso é finito, né? Esses recursos são finitos. Então, evidentemente, se todo mundo deixar para o final, né? Se todo mundo deixar para março, né? Pode ter gente que fique sem o selo porque não deu tempo de fazer o processo. Então, vai passar, vai estourar os 180 dias, não vai obter o selo porque ainda está no processo, o processo nem começou, ela pediu lá dentro do prazo, mas não, a auditoria não pôde iniciar. No regulamento tem lá um formulário, o anexo 1 do regulamento, é um formulário que a instituição tem que preencher, colocar suas principais informações, estão todas lá declaradas no formulário, e enviar para a empresa, enviar diretamente para a empresa. Né? A partir daí, a empresa, então, programa, né? Começa a dialogar com a instituição para programar a auditoria. Então, é isso que eu digo, se todos esses formulários chegarem, ou a maioria chegar no final do prazo, não vai dar para fazer todo mundo, alguém vai ficar de fora, ou alguém, né? Vai ficar de fora. Bom, e aí, falando um pouco, então, das etapas que nós já vencemos, né? Que estão já todas elas aí no hot site, né? Primeiro, a primeira etapa desse regulamento, né, foi fazer esse roteiro. Então, foi um trabalho muito difícil, que, apesar da redação ter sido feita pela Abracan, né, e quando eu falo Abracan, não sou eu, Varanda, sozinho. A Abracan hoje tem um comitê assessor, né? Comitê assessor participo eu, participa a Loredana, que é superintendente, participa o Fernando Borges, que é o jurídico, né? Eu sou jurídico da Abracan, e participa também a Heloísa Canassa. Então, esse comitê foi que fez, né? Pela Abracan, pelo lado da Abracan, foi que fez todo esse trabalho. Esse trabalho que eu vou mencionar aqui, roteiro, regulamento, plano de comunicação, foi feito pelo lado da Abracan com essa equipe. Mas o roteiro que deu início ao processo, ele foi discutido, evidentemente, com os bancos, né, que participavam do fórum. Então, só para nominar aqui, né, participavam do fórum o Banco Rendimento, representado pelo Marcelo Marques, participava o Banco da Ecoval, representado pelo Eduardo Campos, o Banco Orinvest, representado pela Miquelina Tavares, né? O Banco Western Union, representado pelo Ricardo Amaral, e o Travelex, representado pelo César Garcia. Né? Além desses representantes, outros, chefe de compliance, chefe de controles e tudo mais, também nos ajudaram a definir esse roteiro. Né? E lógico que o Banco Central, coordenando também o fórum, né? Evidentemente, de certa forma, não participou, mas ele teve a ciência e, de certa forma, parametrizou o trabalho, né? Sem participar diretamente. O trabalho foi, de fato, construído pelos bancos com o apoio da Abracan, nesse ambiente do comitê assessor que eu mencionei. Então,
Por isso que foi redigido pela Abracan com base nos trabalhos das equipes técnicas dos bancos, como está relatado aqui. E no final, já agora na parte final, teve também a participação da empresa de auditoria, que agora, nesse momento, a empresa está trabalhando, vocês vão ver lá no roteiro, que vários dos requisitos existe a palavra adequação. Verificar se existe a existência e a adequação de determinado controle, de determinado procedimento, da política de PLD. Por que adequação? Porque é a exigência do Banco Central. O Banco Central vai exigir de vocês isso, entendeu? Então, não adiantava nada a corretora, a auditoria, não fazer essa exigência. Ela precisa fazer. Só que, então, nós estamos definindo com a auditoria parâmetros bem objetivos para caracterizar essa adequação. E é lógico que isso também, como eu falei, é um processo, né? Que nós vamos ter que ir aprimorando ao longo do percurso. Mas a ideia é que quando ela começar a fazer a primeira auditoria, ela já tenha muito claro como é que ela vai medir a adequação. Agora, não seria possível eliminar essa exigência, porque senão nós não estaríamos fazendo o trabalho que o Banco Central espera na 3978, e quando o Banco Central chegasse na sua instituição, poderia dizer que aquilo ali não é adequado, né? Então, depois do roteiro, o roteiro, na verdade, é um capítulo do regulamento. O regulamento é muito mais completo, ele entra em todos esses detalhes que eu estou falando e em mais detalhes ainda, né? Ele foi detalhado, então, pela Abracan, por essa equipe, foi redigido, debatido com os representantes dos bancos e foi finalmente aprovado. E hoje foi disponibilizado no hot site. E, finalmente, fizemos o plano de comunicação, né, que contemplando o nivelamento das informações, inclusive nesse evento, né, a disponibilização no hot site, né, e a realização dos webinários técnicos, que já está programado primeiro. O primeiro vai acontecer semana que vem, vocês podem até anotar aí, semana que vem, dia 7, de 17 às 19 horas. Já, inclusive, com a presença de representantes da empresa de auditoria. Então, vai ser uma forma de começar a tirar as dúvidas. Eu digo começar porque pode ser que ainda haja necessidade de fazermos outros, né? Esse é o primeiro. Bom, o lançamento, então, é hoje, está sendo hoje, né? E não é uma coincidência, né? A data foi, de fato, escolhida para coincidir, né, com a entrada em vigor da 3978, que, como eu falei, foi prorrogada. É até interessante, porque o Banco Central tem uma visão de que ele espera que todo mundo esteja ajustado, porque como a norma é de janeiro, né, deu um prazo inicial, se não me engano, era julho, né, e depois ela prorrogou para outubro, o Banco Central entende que houve prazo suficiente. A gente que está no mercado desconfia um pouco, né, de que esse prazo tenha sido assim tão suficiente, porque primeiro porque a norma agregou realmente uma dimensões, né, muito diferentes, dimensões novas, como a questão de deixar a avaliação de risco por conta da instituição, dela estabelecer uma política, né, de risco, avaliação de risco individualizada, questão de cliente, para o parceiro, até para empregados e fornecedores, né? Então, tudo isso ficou agora a cargo da instituição. Existe essa figura nova da avaliação de efetividade, para ter que medir a efetividade disso tudo, né? De todas essas exigências, né? Houve mudança na conceituação de PEP, que, na verdade, deu uma abrangência ainda maior a esse conceito. Portanto, são muitos desafios e a gente sabe que até em função também da questão da pandemia, né, pode não ter dado tempo. Embora a pandemia, de certa forma, ela até por esse lado, né, ela favoreceu porque a maioria das equipes fizeram home office. A gente sabe que no home office até o trabalho, na maioria dos casos, houve um rendimento maior.
pelo menos na Abracan, a gente tem trabalhado 12, 14 horas por dia, principalmente para desenvolver tudo isso. Mas houve um rendimento grande no home office e pela diminuição de negócios, de atividades, né, do dia a dia, é possível que aquelas empresas que tiveram esse direcionamento tenham conseguido já uma melhor, né, um melhor nível de preparo. Mas isso a gente sabe que não é 100%. Bom, então esse hoje também passa a ser o início, né, do prazo que, de 180 dias, né, para a obtenção do selo da série 2000, que é voltado às corretoras. Bom, agradecendo então, por enquanto, eu acho que o conjunto de informações mais substanciais é esse, que foi passado aqui a vocês. Nós teremos, depois do intervalo, depois da apresentação da Brinks, nós teremos uma mesa redonda, né? A mesa redonda eu devo estar conduzindo. E acho que nessa mesa redonda, deixa eu ver se eu consigo... Nessa mesa redonda, que nós vamos ter em seguida, né? Nós vamos ter a oportunidade, primeiro, de ouvir a opinião, a manifestação de alguns especialistas, né? Alguns bancos que participaram desse trabalho, do desenvolvimento desse trabalho, e de outros especialistas do mercado. E vamos ter a oportunidade de responder as primeiras perguntas. Então, embora a gente ainda tenha um tempo aqui, eu acho que seria mais produtivo nós deixarmos esse debate, essas perguntas, porque a gente ganharia até um tempo, né? Encerrando um pouco antes aqui, né, Amanda? Eu acho que eu estou um pouquinho adiantado em relação ao tempo que me havia sido concedido. Mas eu acho que encerrando um pouco antes, a gente também ganha tempo para estender mais o debate depois na mesa redonda. E vamos procurar nessa mesa redonda estabelecer um melhor esclarecimento dessas questões que nós mostramos aqui. As dúvidas mais pontuais, as dúvidas mais técnicas, né? Aí eu pediria para a gente deixar para a semana que vem no webinar, porque aí nós vamos ter a possibilidade de ter um esclarecimento melhor, mais aprofundado, e entrar no detalhe mesmo, né? Mas hoje, qualquer dúvida no geral, nos aspectos gerais de todas essas regras que foram aqui apresentadas, elas serão bem-vindas e certamente poderemos responder. Bom, então eu agradeço muito em nome da Abracan e espero que a gente possa estar realmente fazendo uma contribuição grande para o mercado, para vocês, para as corretoras, para os bancos que operam em câmbio, de dar segurança de que estão no caminho certo e, principalmente, afastando aqueles que não querem trilhar o caminho certo, que, ao contrário, querem ficar no caminho errado. Muito obrigado. Obrigada, Varanda. Agora, teremos uma breve pausa de 5 minutos para um café. As questões serão dirimidas no próximo painel. Utilize o Q&A. Até já.